vocês. No vídeo de hoje, eu irei fazer um vídeo que eu vi na gringa e eu achei super legal, que é Building My Dream House, que seria fazendo, construindo a minha casa dos sonhos. Eu achei essas ideias bem legais, inclusive tô deixando aqui na tela pra vocês as inspirações que eu tive pra fazer esse vídeo. Vale ressaltar que o tipo de vídeo que está sendo inspirado, ou seja, fazendo a minha casa dos sonhos. Mas a decoração proposta nesse vídeo é 100% original aqui do meu canal. Ou seja, se você fizer, dê os créditos a mim. Bom, pessoal, vocês viram aí um mini tour da casa e como ela tá ficando. Ah, pessoal, a gente tá redecorando a casa porque nós nos mudamos pra Holanda e essa daqui é uma nova casa. Verdade. Então, a gente vai redecorar ela completamente. E bora pro vídeo. Bom, pessoal, eu não sei muito bem o que fazer. Na realidade, eu tenho umas ideias em mente, mas basicamente agora eu vou colocar um papel de parede, porque eu sou muito indecisa pra colocar papel de parede, e um chão. Né? Eu gostei bastante desse, inclusive, mas eu não sei se é o que eu quero, porque tem outro que é mais bonito e eu tô fuçando ele aqui pra tentar achar. É, não gostei desse. E eu acho que eu vou colocar aquele ali que eu tinha visto mesmo. E eu vou escolher aqui, já volto. Gente, o chão escolhido foi esse daí, agora eu tô tentando achar um papel de parede. E basicamente o papel de parede vai ser branco, então eu vou escolher o papel de parede aqui e também já volto com vocês. Bom, agora pessoal, tá aí o ponto do que a gente vai fazer aqui. Eu normalmente gosto de colocar algum móvel, tipo, como se fala? Deixa eu achar aqui. Tipo, um guarda-roupinha pra pendurar roupa de inverno e essas coisas. Porém, eu não sei se vai ficar muito legal, porque é muito de guarda-roupa mesmo. Gente, eu tô fazendo o teste aqui pra ver se o personagem passa atrás desse móvel. E eu não gostei muito dele, não. Bom, pessoal, eu vou colocar uma cômoda mesmo. Essa cômoda aí eu achei ela bem bonita, eu vou centralizar ela bastante. E agora eu tô em busca de um espelho, né? Pra gente colocar ali, pra gente conseguir se ver antes de sair de casa. E esse daqui eu acho que vai ser perfeito, que ele é bem bonito. Eu gostei bastante, pelo menos. E agora vamos pegar as plantas. Ó, essa planta aqui, ela é bem legal, eu acho ela bem bonita. Ela faz parte da maioria das minhas decorações, eu acho ela bem bonitinha. E a gente pode colocar uma desse lado. Fica legal. Eu vou escolher aqui e já volto. Depois da maior indecisão da face da Terra, eu finalmente escolhi as plantas que eu vou usar. E agora eu tô tentando arrumar aqui no canto pra ver o que vai fazer. Porque ali eu vou pendurar roupa, casaco e etc. E aquele lado ali eu acho que ficou perfeito. Aí eu vou colocar esse quadrinho aqui que eu acho que deu um charme. E agora, basicamente, eu vou colocar umas plantas e eu vou colocar uma mesinha de apoio aqui pra guardar, sei lá, qualquer coisa, guarda-chuva e etc. E eu acho que essa não vai combinar muito, eu vou pegar essa daqui, ó, que ela é bem bonita. Essa que eu acho que vai combinar super com a decoração. Bom, pessoal, eu adicionei apenas mais uma planta e eu acho que ficou muito lindo essa parte. Eu tô bem feliz, eu tô muito satisfeita com o resultado. Eu acho que ficou bem bonito e eu só vou finalizar agora o hall e a entrada. Bom, gente, tô terminando aqui a entrada, só falta isso. E agora eu vou pra essa parte aqui pra decorar ela e eu já volto com vocês. Gente, eu acabei perdendo a gravação, vocês me perdoem. Mas eu tô decorando agora aqui a sala e eu acho que ela ficou bem bonita. Eu gostei dessa estética e eu acho que ficou, ó,
excelente, ficou muito bonitinha. Mas tá faltando alguma coisa nesse canto de cá, do lado do lustre. Não é lustre, desse negócio, do abajur. Tá faltando alguma coisa. Vou decorar aqui e já volto. Bom, meus amores, eu terminei de decorar a sala e vamos sentar aqui, porque eu particularmente achei a coisa mais linda do mundo essa sala. Eu acho que ela ficou super aconchegante e agora basicamente vou ir pra cozinha pra terminar as decorações de lá e fazer aquele meio da parede. Bom, amores, na cozinha eu quero utilizar isso daqui como base, então eu já pré-estabeleci os limites, né, do que eu posso fazer e não. E bom, eu vou acelerar porque a cozinha ficou bem indecisa e eu já volto com vocês. A cozinha vai ser basicamente isso, até eu colocar todas as decorações. Agora vamos aqui pro canto, pessoal, pra gente dar uma decorada. Bom, aqui eu não sei o que eu faço, se eu coloco um móvel, tipo, uma prateleira, ou se eu coloco duas prateleiras, uma de cada lado. Eu tô bem indecisa, eu particularmente não gostei, eu achei bem feio, inclusive. Então, como eu tô indecisa, eu vou testar várias possibilidades e eu já volto. Bom, meus amores, eu terminei aqui. Agora eu tô escolhendo uma luz, porque eu não sei qual escolher. Eu gostei bastante dessa e aqui estamos finalizando. Agora você vai lá pro quintal junto com o Luke. Oi, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês o tamanho do quintal e a gente tem isso tudo pra decorar. Então, bora lá. Bom, aqui tem alguns itens já pré-determinados, então eu vou colocar eles nos lugares aqui, vou acelerar e eu já volto com vocês quando eu acabar de colocar. Bom, pessoal, eu coloquei aqui todos os itens, agora eu tô colocando essas patinhas aqui de decoração, né? E eu vou fazer o centro, porque eu tô meio indecisa do que fazer, e eu já volto, que é esse centro que ficou um buraco, eu não sei se eu coloco uma mesa, e eu já volto com vocês. Bom, pessoas, vou encerrar por aqui e você vai pro segundo andar junto com a Mary. Oiê, novamente! Então, estamos aqui no segundo andar, que vai ser o banheiro, o meu quarto, o quarto do Theo e o quarto da Sophie e o quarto da Daisy. O quarto da Alicia fica no terceiro andar e enquanto eu escolho os papéis de parede, eu vou acelerar pra não ficar chato. Bom, meus divosos, como eu já escolhi os papéis de parede, eu vou iniciar aqui com o banheiro e já volto. Bom, o banheiro ficou magnífico. Agora eu vou fazer o quarto das crianças e o meu quarto, que é a parte que mais demora. O banheiro eu tive que acelerar bastante, porque também demorou. Demorou uns 30 minutos para fazer o banheiro, então eu tive que acelerar. E, bom, eu vou agora pro meu quarto. Já tá com os papéis de paredes pré-definidos e tudo certo. Então eu vou pro meu quarto aqui terminar as coisas e é isso. Esse espaço aqui do elevador também tá já pronto e vai ficar assim. Bom, amores, eu levei uns 30 minutos pra escolher só a cama e agora eu vou iniciar aqui o quarto da Daisy e eu vou dar uma acelerada porque também demorou bastante. Thank you.
agora pro quarto do hotel. Eu ainda não sei se eu quero esse papel de parede, então eu vou trocar aqui e fazer os papéis de parede que eles querem. Também vou chamar eles para eles darem uma ajuda aqui e escolher o que é melhor. Bom, amores, nem conto pra vocês. O Theo ficou muito bravo que eu tava mostrando o quarto dele, porque ele falou que quer mostrar no house tour. Então, eu meio que não tive escolha, sabe? E o quarto do Theo e o quarto da Sophie vai ser mostrado no house tour, que eu irei fazer, muito provavelmente nos shorts aqui do canal, ou eu posso postar aqui mesmo, normalmente. E bom, o hall tá pronto, eu fiz algumas plaquinhas que estão ali atrás, e agora a gente vai subir pro terceiro andar, pro quarto da Alicia. Mano, pessoal, vou dar um spoiler aqui pra vocês. Ô, mãe, para de mostrar meu quarto, eu que vou mostrar. Bom, gente, como vocês escutaram, a Alicia que vai mostrar o quarto dela. Eu não posso mostrar nada do quarto. Então foi esse o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijo, tchau, tchau, divosos.